na direção do sudoeste de Mato Grosso, no município Polo de Cáceres, fica a região de transição entre o bioma pantanal e cerrado, que chamamos de Cerrado Pantaneiro. Nessa região vivem comunidades tradicionais morroquianos, quilombolas, pantaneiras e povos de origem indígena chiquitanos. Vivem aqui agricultores e agricultoras familiares. Esse daqui que é natureza. Surgiram vários grupos de extrativismos nas comunidades da região sudoeste de Mato Grosso. A partir do momento que fomos capacitando, vários intercâmbios, oficinas, reuniões, ela deu para enxergar que é um ponto que a gente podemos usar a natureza, preservar e também uma fonte de renda para a nossa região. Antes, né, a gente não sabia a importância de todos esses produtos agroextrativistas, né, que a gente tinha na natureza e a gente não sabia aproveitar, né? Então, hoje é uma diversidade para a gente, já é uma fonte de alimentos, né, que não tem veneno, não tem agrotóxico nem nada, então é bom para a nossa saúde. O extrativismo é uma prática que está se fortalecendo no seio da agricultura familiar, conciliando o uso dos recursos naturais sem provocar impactos na natureza. A agricultura familiar e o extrativismo promove a segurança alimentar, geração de renda e preserva o nosso meio ambiente. Muitas famílias aproveitam os frutos da natureza para gerar diversidade de alimentos. Estão fornecendo alimentos na merenda escolar como pães, bolachas de babaçu, farinha de piqui, castanha de baru e outros extraídos na natureza. Eu sou Rosa, merendeira aqui da Escola Buriti de Vila Aparecida, e aqui nós recebemos os produtos, que é o pão, o biscoito, vem do grupo Frutos da Terra e é feito da farinha do babaçu. É de babaçu. Tá gostoso? Tá bom. Só de saber, né, que esses produtos estão sendo feitos na própria comunidade, onde a gente vai lá verificar em loco onde está sendo produzido, por quem está sendo produzido, isso já traz uma segurança a mais para os consumidores, que são os alunos. E é a valorização que essa comunidade tem a partir dessa produção feita aqui na própria comunidade.